Brasil! Salve, salve, amigos da estrada! Força Bruta, Quinho da Estrada, por cá, dia 11 de março de 2022, ó. Estamos aqui, SP310, no KM201. Eu quero fazer uma reportagem rapidinha, para que vocês que estejam em casa, eu sei que está difícil para todo mundo, para que você entenda o quanto é mais difícil para o caminhoneiro, o quanto é pior. Eu sei que o aumento está difícil, com álcool, para gasolina, dia a dia, mas vou mostrar para vocês. Estamos aqui, ó, o nosso amigo QRA. Cassinho, ó. Aê, tubarãozão do barriga de aço aqui do 30 metros. Paradinha aqui, ó. Vou só mostrar pra vocês. O caminhão dele, ó, é 1.080 litros. Os dois tanques de abastecimento. 1.080 litros. Vê esse aumento que teve aí, senhor ministro, senhor presidente, senhor Petrobras, seja lá o raio que o parta. Eu só vou mostrar pra aqueles que estão em casa o quanto é difícil pro caminhoneiro. 1.080 litros vai aqui, ó. Aqui e lá. Então, cada abastecida dele, que ele colocar 900 litros, por exemplo, que não vai zerar o tanque, é R$900 a mais cada abastecida. Cada abastecida. E o Cassista chega a abastecer quantas vezes no mês? Mais ou menos. 18 vezes no mês. A R$1.000 cada abastecida. Então só esse caminhão aqui da empresa do Garbulho, do nosso amigo Frederico, um grande abraço. Só essa carreta vai gastar a faixa de R$18.000 a mais por mês de diesel. Por mês, de diferença do abastecimento. Tem condição de trabalhar? Mesmo que você comente aí, mas ele tem 1.000 carretas. Mas ele gera 1.000 empregos, é 1.000 famílias, é 1.013º, ele paga imposto, ele é merecedor. Imagina pro terceiro então, gente, como é que vai trabalhar? Fala pra mim. Uma carreta gastar 18 mil só na diferença de aumento. Se ele tiver 10 carretas, a 18 mil são 180 mil. Se tiver 100 carretas, 10 carretas dá 18 mil, 100 carretas. Dá R$180 mil de diferença do aumento do combustível. Não tem condição. Não tem condição, não tem ninguém brigando por nós. Fica difícil. Fica difícil. Uma carreta pagar que nem essa daqui, só do pedágio de Santos, já cansei de falar, é R$250 de um pedágio. Uma carreta dessa é só de pneu, ela tem R$120 mil só de pneu. Ninguém aguenta, é isso que eu tenho pra falar. Valeu, um grande abraço, quero ver até onde vai chegar, se tiver que trancar, vamos todo mundo. Quem tem carro, quem tem moto. Brasil!